wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Just a little bit. Fala galerinha, tamo aí nós de volta aí. Aconteceu um acidente aí com o Ivan aí, mas tá voltando o vídeo de novo aí. Valeu, segunda parte aí. Acelerar aqui primeiro antes, senão não acelera mais. Oh, que raiva aquele piá lá. Não é quando o cara zoa e fica, né? É. Ainda bem que ele zoou e saiu fora, né? É. Acho que ele falou, esse cara vai tirar foto, ó. Ele viu tirou. Seu caminhão, mas já tá gravado, né? Seu caminhão ficou tombado na pista, pô. É, mas tá gravado, né? Ele pensa que... É porque ele falou também, né? Nós ficou zoando ele também, né? É. Marco Velho. Lá vai o Marco Velho. Ah, mas eu vou te... Deixa... A hora que você for gravar, você tira um print bem na hora que ele, tipo, tombou. Não, na hora que eu ia travar ele pra tirar o print, ele puff, sumiu. Ia ficar bem da horinha, seu caminhão capotado, ele na contramão e eu segurando pra ele não sair fora. Não dá nada não, vamos embora. Máfia Paranaense. É com manzinha e corre. Porra, Pia, acho que eu peguei o recorde, Pia. 131. Olha. Foda nas viradas, mano. Sabe fazer curva, não é? Tô indo com tudo. Foda que é... Bom que é 18 toneladas, né? Pouco. Ó, bugou de volta. Ué, você tá travando aí, maluco, eu vou ficar esperto, eu não vou ficar atrás de você não. Você tava. Ainda bem que eu tava distante, senão você tinha bugado aí de novo. Não, é que eu tô indo rápido nas viradas aí, não pega você. Deixa eu sair da sua reta aqui, porque. Nossa, naquela hora você me deu um susto, rapaz. Foi uma limpeza que eu não pensei que ia ajudar. Eu deixei fazendo hoje uma limpeza aqui no meu. Rapaz, você precisa ver como é que tá o mapa 5.1, viu, cara? Tá bonito demais, hein, cara? TSM? O TSM. Essas pontes aqui, cara, tudo com vermelhada. Tem umas pontes lá enormes, cara. Tá bonito demais, cara. E o mapa RBR também tá ficando show de bola também, né, cara? Tá. Ah, bom, tipo, se eles lançassem pra todo mundo jogar, né, de grátis, né, cara? Ah, mas é foda, né, mano, os caras trabalhando aí no mapa aí, embaçado. Ah, tá, mas bom, tipo, cobrar... É, porque o preço tá bom, pô, o preço deles, aí... Acho que não, tá doido? Pô, anos os caras tá trabalhando aí, pô, você é doido? Mas anos? É trampo, filho, é lógico, filho, você tá achando que tem alguns dias que os caras tá fazendo isso aí, é? Tem tempo já, pô. Ô, vira a direita aí, esquece não. Eu sei, Dani. Nossa, foi com tudo agora. Ó, travou o caminhão, cara. Rapaz, se aqui o freio não tá bom. Meu freio tá naqueles que você freia e não para tudo. Eu nem olho quem tá vindo e já entro logo. Acelera aí, tio. Cuidado, como eu tô dando umas travadas. Tá, é só você manter na pista, né? Não sabe manter na pista, não, é? Da hora, nova até lá na frente e depois volta, né? Segura. Ah, bonito, né? Que foi? Eu freiei aqui pra você passar e passou. Agora que não anda mais, cara. Se liga, rapaz, você não tinha que frear, não, é?
Como não? Tem que passar reto então. Respeito o sinal, né? Multiplayer, não posso parar em sinal não, pô. Senão os caras aí vão me xingar. E aí, você parou no sinal mesmo? Não. Não. Tô no máximo que eu posso. Tá calipau. Não, Marco, velho, ficou brabo. Pisa fundo aí, meu filho, aqui eu tô longe. Ah, pensei que era descida, é nada. Só reto. Agora acelera que eu tô. Você tá chegando? Tô! 500 metros. Tô bem. Ah, quase que eu tombei. Nossa, cara, isso dá a ver, cara. Nossa, vai demorar pra não chegar, né, Pia? Quantos que não tem? Nossa, 633 ainda. Falta? Tá bom. Tô chegando já. Segura, olha a cor, segura. É, que cor. Isso tudo é que eu tô jogando no teclado, hein? Deixa. Oi, teu G25 que você tinha lá. Já era. O que aconteceu? Foi só falar, ó. Buf. Segura mais boa. Eita. Vai precisar passar em posto de gasolina, alguma coisa? Não. Nossa, mas já tá aí já, doido. Por quê? Ah, já tô chegando também. O caminhão tá correndo, filho. Olha, vai fechar o negócio do metrô, vai fechar, hein? Ah. Vai fechar e filha da puta fechou bem na hora que eu ia passar. Ah, mano, isso aí é mentira, cara. Ah, não acredito não, segura aí. Ficou piscando e... Uf, fechou. Você passou? Ah, meu Deus do céu. Mano, falei, vai fechar o negócio. Puf! Ah, o outro, Zezão. Ah, que bugada, mano. Você passou por dentro? Como assim você por dentro? O meu tá livre. Oxi! O meu tá fechado, doido. As ideias, mano. Ah, não, mano. Gravou o bagulho. Você passou por dentro do negócio, cara? Tava aberto. Ah. Tá usando hack aí, né? É, nem existe hack, tá dando. É, não existe não, né? Como é que pode ter passado por dentro do negócio, cara? Gravou. Ué, mudança de tempo, cara. Gravei, já era, filho. Pegou. Tá bom. Como é que você conseguiu esse negócio aí, essa parada aí?
Que parada, doido? Mudança de tema. Ué, cara? Tá bom, mano, tá bom. Só sei que eu vi, cara. Ué, tava aberto, É por peguei isso que eu uma falei, coisa. você não vai brecar, não, é? Pô, falta as curvas meio fechadinhas agora. Não dá pra acelerar. Caminhão já não anda, você ainda brega na curva. Olha aí pra frente como é que tá vindo as curvas. Grupo aí fechada, né? Nossa, tem mais uma fechada. Ah, meu Deus! Vai ser difícil, né, fazer esse vídeo, cara. Cada curva, pelo amor de Deus. Emoção do começo ao fim. Nervosismo do começo ao fim. Nossa, o cara é brega de fazer a curva, né? Ligou na curva, né? Nossa, ainda mais pra ajudar a subida. Então dá espaço aí. Ei, caramba, velho, acelera esse troço aí, Marco. Jogar luz alta na tua bunda também. Ó, encontramos um carinha ali na frente, é impressão minha. Ó, tem outro mãe na frente. Mano mesmo. Aquele ali eu acho que é Iveco. Que não tá subindo não, viu? Traveco. Ou ele tá esperando nós, só pode. Ah, vamos apodar, ele esperando Ah, nós. vamos podar, vi. Ele tá freando essa burocomba aqui. Vai, vamos jogar Nada, luz, joga luz alta, joga luz não, alta. não, ele tá com o caminhão bem pequenininho mesmo, ó. Pô, passa dele aí, cuidado pra você não bater nele, hein, cara. Você não dá abraçada aí não, hein. Que ele deixou passar suave. Ah, que piloto, cara. É, faz abraçada e depois fala que o cara fechou. Ah, se o cara tiver com o G27, ele passa. Deixa eu passar de boa, mas se tiver de teclado já. Não, não, não frescura já não. Fala. Passa dele aí. Ih, tá levando multa. Eu? Hã? Eu que não sou, né? Ô, acelera aí, mano. Ah, o cara não deixa passar, mano. Ah, vem com frescura. Ô, tô falando sério, cara? Na parte de frescura, pô. Ó, o cara tá no meio da estrada, mano. O cara tá no meio da estrada. Tá buzinado aí, doido. Nossa. Mal funcionamento do motor. Acelera. Sei na frescura, dando umas quebradas já. Passou dele? Né? Passei, pior, passei me cagando também. Você não zoa não, né? Não. Tá dando meio lag dele, fica meio ruim de ultrapassar. Hora que tiver gente passando, você me avisa que eu saio da contramão. Se você já saía, porque já tem uma parte de câmera aí, viu? Pegasse na contramão aí. Eu acabei de levar uma multa aqui. É, sai da contramão, doido. Ah, tem dinheiro, cara. É, mas isso aí tá indo pros seus pontos na Steam aí, doido. Ah! É? Tá esperto, né? Tá achando que o negócio, o jogo não tá levando Tá levando a sério, não? É, fica aí então. Maluco, se você ver as curvas que tem aqui, aí que você não vai subir mesmo, viu? As curvas não, a subida, né? As descidas, né? Quero ver se eu subir aqui. Mas tô vendo que vou ter que esperar você Ah! Ui, ui, quase tombou, mano. Mano, esse caminhão seu já é fraco. Tu ainda fica batendo ainda? Eu bati? Eu fui virar, o caminhão virou com tudo, cara.
Nossa, 457 quilômetros. Ô, Deus, vamos dar uma parada nesse vídeo aqui, então. Vai ficar muito longo. Vamos, vamos. Deixa eu parar depois das curvas aqui. E parar para nosso descanso dos dedos também, né? Beleza. É, filho, tem que parar pra descansar, filho, né? Parece que não tá no pedal aqui, eu tô no teclado. Achei que não cansa, não, é. Depois das curvas aqui eu vou parar. Dá uma escaneada no meu PC também, porque, pelo amor de Deus. Parar no final da curva aqui embaixo, te esperando aqui. Ouve, tio. Metros, tá descendo agora, né? Tô. Parabéns na tua bunda. Mas freio a bagaça aí, doido. Aí é que bonito. Beleza, pessoal, nós estamos encerrando por aqui a segunda parte aí do nosso vídeo aí. Nós estamos indo para Salzburg. Já a gente volta aí com a terceira parte aí. Valeu, foi.